Loja S2 Magazine. Sua loja na internet. Do baile, fica esperta porque agora não vai ser tapa no vento. Então já se prepara porque é bailão e quero ver as novinhas no movimento. Matheus e o Ney tá mandando. Só para as malucas é o Tejin que tá mandando. Só para as malucas. Jet Party! Vinícius Cavalcante.